Olá pessoal, aqui é o Lucas da EcoEnge e nesse vídeo eu vou falar para vocês se é possível começar a empreender no setor de energia solar sem ter nenhum dinheiro no bolso. Então fica ligado aí no vídeo que vai ser bem interessante. Mas antes de continuar esse vídeo, eu quero pedir para vocês se inscrever no nosso canal do YouTube e curtir esse vídeo. Também compartilhe com quem tem interesse nesse setor de energia solar. Você pode também seguir as nossas outras redes sociais. Os links estão todos ali na descrição. Então vamos continuar aí com o nosso conteúdo. Se é possível você empreender, abrir sua empresa de energia solar sem ter dinheiro para investir, sem ter esse dinheiro de investimento inicial, né? Ao longo desse vídeo, mais para o final dele, eu vou dar uma dica, um segredo, na verdade, muito importante. Então assiste esse vídeo até o final aí, beleza? Então tá, para começar no setor de energia solar, o que você vai precisar assim de cara? Você vai precisar de documentação da empresa, enfim, vai precisar de muitos dados. Mas o que você precisaria de investimento inicial seria para um escritório, por exemplo. Então na energia solar você já não precisa ter uma sala comercial, um escritório. Você pode começar a trabalhar em home office. Isso é possível porque você vai até seu cliente, vai coletar os dados para fazer o orçamento. Você vai fazer o orçamento no seu home office, na sua casa, vai imprimir ele e vai levar de novo para o teu cliente para ele estar analisando essa proposta com você, certo? Então você vai até seu cliente, você não precisa chamar o seu cliente até o seu escritório. Então você pode trabalhar em home office e pode também tá alugando um espaço em um coworking. Então você já não precisa se preocupar com esse investimento em uma sala comercial, beleza? Então esse não é um item assim essencial para quem está começando. Também você vai ter medo nesse setor de energia solar, você vai ter muito medo do valor dos sistemas, né? Então você vai ver que em sistemas residenciais eles já vão ser muito caros aí, 10, 15 mil reais. Então, em sistemas comerciais, então nem se fala. O próprio sistema, o custo dele vai ser muito alto, vai ser em torno de 50, 60 mil reais. E aviários, sistemas rurais, vai ser em torno de 150, 200 mil reais de custo. Então você vai ficar um pouco de receio quanto a isso, né? Como que você vai ter esse estoque aí? Como você vai comprar esse equipamento se você não tem todo esse dinheiro, né? A grande sacada, assim, o grande segredo da empresa de energia solar é que você realmente não precisa ter esse dinheiro, porque você já compra vendido, você não precisa ter estoque. E como que funciona isso? Por exemplo, se você vende um sistema de energia solar rural, que ele custe aí, o custo mesmo para você comprar ele do fornecedor é 150 mil reais. Você não precisa ter 150 mil reais, porque o teu cliente, você pode negociar com ele para ele pagar essa entrada de 150 mil reais e você está pagando esse sistema. Só que talvez você pense, ah, mas é muito difícil convencer o cliente disso. Não é difícil, até porque muitas vezes esse cliente teu vai pegar o financiamento desse valor e o financiamento vai pagar para ele, direto para ele, ou às vezes até diretamente para a tua própria empresa, vai pagar o total do sistema. E se caso o total do sistema for a mais do que o custo dele, ótimo, você já vai ficar com o custo para comprar o equipamento e já vai ficar com o teu lucro também. Porém, se o valor for pelo menos o custo ali, já serve. Então você pode estar negociando com o cliente para ele estar pagando pelo menos o custo do sistema e você consegue estar trabalhando com o próprio dinheiro do cliente. Então você já vai comprar o sistema que já está vendido para o teu cliente. Esse que é o grande segredo da energia solar, que você não precisa ter todo esse dinheiro inicial aí, que talvez você tenha medo, para iniciar nesse ramo, para abrir sua empresa de energia solar. Beleza? Então espero que você tenha gostado desse vídeo. Curta aí esse vídeo, compartilhe com quem tem interesse, se inscreva no nosso canal. Assim você sempre vai ser avisado de todos os nossos vídeos aí que são interessantes nesse setor de energia solar. Obrigado e até o próximo vídeo.